O Papa Urbano V assumiu o cargo em 1362, numa época em que a Europa sofria agitações sociais muito intensas. Numa tentativa de manter o pontífice longe das intrigas e das lutas políticas e revolucionárias que dominavam Roma, a sede da igreja fora transferida para Avignon, na França. Urbano era monge beneditino e pertencia a uma nobre família francesa. Quando jovem, estudou ciências jurídicas e depois lecionou direito em Montpellier e na própria Avignon. Um dia, trocou a laureada toga pelo humilde hábito de monge, chegando a ocupar altos cargos dentro da ordem beneditina. Sua biografia é cheia de adjetivos elogiosos: professor emérito, estudioso de renome, abade de iluminada doutrina e espiritualidade. Por tudo isso, foi escolhido pelo Papa Inocêncio IV para desempenhar missões diplomáticas delicadas. Pelo mesmo motivo, quando Inocêncio morreu, foi eleito seu sucessor, mesmo não sendo cardeal. Seu pontificado durou somente 8 anos, mas caracterizou-se, segundo os registros oficiais, pela sábia administração, pelo esforço de renovar os costumes e pela nobreza de intenções. Ele reformou a disciplina eclesiástica e reorganizou a corte pontifícia de maneira que fosse um exemplo de vida cristã, cortando pela raiz muitos abusos. Mas também se preocupava com a instrução do povo. Era o período do humanismo, e o ex-professor de direito não mediu esforços para promover as ciências e criar novos centros de estudos. A pedido do rei da Polônia, ergueu e fundou a Universidade da Cracóvia e na Universidade de Montpellier fundou um colégio médico, ajudando pessoalmente estudantes pobres. No terreno político e militar, seu trabalho também foi reconhecido. Organizou uma cruzada contra os turcos muçulmanos que ameaçavam a Europa. No plano missionário, enviou numerosos grupos de religiosos às regiões europeias, ainda necessitadas de evangelizadores, como a Bulgária e a Romênia, além de organizar uma expedição missionária para levar a palavra aos mongóis da longínqua Ásia. O grande sonho do Papa Urbano V, porém, era levar de volta a sede da igreja para Roma. Conseguiu isso em outubro de 1367, sendo recebido com entusiasmada aclamação popular. Foi o primeiro a se estabelecer no palácio ao lado da Basílica de São Pedro, no Vaticano, e desde então se tornou a residência oficial dos pontífices. Mas a paz durou pouco. Alguns anos depois, Urbano V foi novamente obrigado a deixar Roma e voltar para Avignon, onde faleceu, em 19 de dezembro de 1370. Santo Urbano V, rogai por nós. Ajude-nos a evangelizar. Se inscrevam em nosso canal, ativem o sininho, dê o joinha em nossos vídeos e compartilhem a palavra de Deus.